Aí. Tá pegando, ele vai morrer, lascou. Aí já era. Nossa, deu sorte. Tá vivo? Hã? Aham. Eu vim filmar você. Subiu bem o morrão? Aham. A moto começou a sair do trilho. Ou é o outro? É o outro. Olha o Teba. Arriou? Vai ter meia fraca pra ela. Uma hora que ela voltar, volta a carregar de novo. Escreve. Suavão. Uma bichada. Quase.
morrão top. É. Um morrão bom desse, desequilibrei, ô raiva.